separar o texto da linha guia. Aqui tá pequeno, tá vendo? A letra tá menor, tá maior do caminho, né? Dá para você diminuir. Isso. Joga aí o texto para fora da linha guia e depois essa mexa na linha para o pessoal ver. Essa linha eu fiz aqui no Bézier, ó. Peguei a ferramenta Bézier aqui. Ele fala Bézier, que ele é francês, eu não sou, eu falo Bézier. Então, assim, aí eu fiz assim, olha, pode fazer já fazendo a curva, sabe? Mas às vezes eu gosto de fazer... Ah, não, tá vendo? Porque aí sai a minha barriga, saiu errada ali, eu não gosto. Aí, abriu em esquerda. Aí eu gosto assim, eu gosto de fazer um morro assim. Aí aperta a Enter, depois que você acabar, você aperta a Enter pra ele finalizar. Aí. Tem dois mouses aqui, gente. São duas mãos. Quer fazer? Não, eu acho que tá, eu acho que tá bom pra... Tem a capa, e aí você pode tentar com essa... Sim, é que ele queria saber, ele queria uma bolinha. Que eu texto, texto, é. Ele queria que eu repetisse, eu posso pôr aqui em volta desse aqui, sei lá. Para completar a questão do texto, bota o texto dentro de uma bolinha para mostrar texto em formato. Formato em círculo. Aí pode tirar, né, gente? Vamos remover? Né, deixa. Deixa? É, para o próximo. É, meu pai já é dele. Meu pai não é um dele. Eu não jogava vôlei, não jogava futebol, então não tinha futuro nessa parte. Aí meu pai é um bom dele. I think the idea is that he soon realized that all these ball games was not his play. He wanted to draw. Aí ele mostrou para mim já no primeiro tempo que eu eu já passava o dia todo com lápis e papel na mão. All day long with paper and pencil. Porque eu vou deixar, eu vou tentar conseguir, mano. Vou reclamar com alguém que não tá funcionando do jeito que eu queria. É, e a gente vai pra cima, 99% das vezes. Assim, Tião, você conseguiu fazer um negócio? Não. Então pera um pouquinho que eu tô mandando um e-mail. Aí ele manda já com o nome da Arilab. Eu já mando lá, ó. Estou eu na Arilab, lá os caras. Ah, então, pô, a gente já tá vendo isso aí assim, assim, assim. Beleza, cara. Quanto tempo? Tem ideia? Tanto tempo, beleza. Tanto tempo você vai lá. O dele é numa área. A gente trabalha juntos. Mas a dele é mais produção e o meu é mais ao vivo. Eu estou gravando ao vivo o tempo todo. E para mim isso é punk. Só que eu estou falando que você tem acesso aos desenvolvedores, né? É. Sim. Você manda e-mail e ninguém responde. Foda-se. É. É, mas quantos de vocês já mandaram para algum software proprietário? Assim, olha, não está funcionando e recebeu uma resposta. Não tem, cara. Quantos de vocês já passaram raiva com isso? Eu já passei muita raiva, gente. Se eu levantar outro, eu caio. Não, vocês não fazem ideia. É, tá ligado? É desesperador, cara. E você tem prazo. Eu trabalho com produção musical. Você trabalha com prazos. É. E aí? Normalmente os prazos é rápido, né? Eu, por exemplo, eu sempre negocio com a pessoa o seguinte. Meu tempo é difícil, então eu tenho que ter um prazo diferenciado de todo mundo. Pegar a historinha rápida assim, quando saiu o primeiro notebook com placa de vídeo híbrida, tela de vídeo, não funcionava. Sim. Né? Não funcionava. Não funcionava.